2020 will represent Brazil at the next Miss Universe show. Julia Gama. Julia Gama! Hello everyone, I'm Julia Gama from Brazil. I'm 21 years old, I study chemical engineering, theater and cinema. In addition to being Miss Brazil, I am the ambassador of the fight against leprosy in Brazil. A curiosity about me is that I had never used makeup or high heels before I decided to participate in Miss World. I'm really excited to be here, I'm sure that it will be an amazing time. So, stay tuned to Miss World News, bye! Olá, Brasil! Hello, everyone! Antes de tudo, eu quero expressar minha gratidão. Gratidão a Deus por colocar esse sonho no meu coração, fazer as conexões divinas e abrir os caminhos para que esse momento se tornasse possível. Gratidão à minha família e aos meus amigos por me apoiarem incondicionalmente. Gratidão a tantos de vocês que torceram por mim. E gratidão à nova organização Miss Brasil por confiar em mim para representá-la. Aos brasileiros, eu quero dizer que é uma honra assumir o compromisso de ser a Miss Brasil 2020. E que eu entendo que esse ano tão delicado e singular torna a minha responsabilidade ainda maior. Como Miss Brasil, eu desejo o diálogo e a inclusão. Eu desejo construir mais pontes e menos muros. Espero ocupar o meu lugar e usar a minha voz para falar de cuidados, de proteção social e de saúde. A pandemia vai passar. E dela, eu acredito que nós podemos sair melhores enquanto indivíduos e enquanto nação. Com esse título, eu quero levar o nome do nosso Brasil para o mundo. E eu não quero fazer isso sozinha. Desde já, eu convido todos vocês a sonharem comigo o sonho da coroa de Miss Universo 2020. Para los latinos, quero dizer-lhes que para mim, ser Miss Brasil é mais que representar solamente a meu país. Com esta banda, quero representar a toda a comunidade latinoamericana. Quiero mostrar al mundo la fuerza, la gracia y el talento de la gente latina. Pues al viajar alrededor del mundo, yo pude ver todo el prejuicio que la gente latina sufre a donde llega. Ya no hay espacio para eso. Nosotros no somos los latinos. No. Somos los latinos. Y tenemos mucho que contribuir con el desarrollo del mundo. Así que espero hacer de mi año como reina una plataforma para que la voz de la gente latina sea oída. To the Miss Universe organization and the international community, I would like to say how honored I am to receive the Miss Brazil title and express my understanding that being a Miss Brazil or being a Miss Universe goes beyond just focusing on my career development. It is an year of service, a year as a spokeswoman of this outstanding organization. A year in which I want to use my voice to promote a deeper understanding and empathy between nations, the union of peoples, the worth of principles such as respect, tolerance, authenticity, and individuals' empowerment. I want people having big dreams and believing in themselves. I want to encourage people to shine their light to the world. And my commitment starts now. 我想非常谢谢所有来自中国朋友一直以来的支持和善意，我会全心全意的爱你们。Thank you, everyone. Gracias a todos. 谢谢大家。Obrigada, Brasil.